Um internato situado no antigo monastério, no coração das montanhas e completamente isolado do mundo exterior. Aos arredores abriam lendas antigas e histórias aterrorizantes. É sobre isso que se trata a série espanhola O Internato de las Cumbres, da Prime Video. E é sobre isso que eu vou falar nesse vídeo. Olá, tudo bem com vocês? Eu me chamo Michelle e sejam bem-vindos ao canal de série. Nesse vídeo eu vou falar sobre a série O Internato de las Cumbres, que é uma série que envolve mistério, suspense, terror e drama. E se você gosta de séries, filmes, animes e mangás, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber notificação sempre que sair um novo vídeo. Então, o Internato de las Cumbres, ele recebe alunos indisciplinados e problemáticos. Alguns, para não irem para a cadeia, foram levados para esse internato. Então, a diretora trata ele como as escórias da sociedade, trata eles super mal, como se os pais realmente não tivessem interesse. Assim, é um internato que tem ali regras bem rígidas e castigos para coisas erradas. É uma disciplina muito, mas muito severa mesmo. Tem coisas que acontecem ali bem pesadinhas dentro desse internato. E a gente vai acompanhando essa história desses alunos. Que fique claro que vocês estão aqui dentro é porque ninguém quer vocês lá fora. A verdade é que a sociedade e suas famílias não acreditam mais em vocês. Então, alguns adolescentes ali se juntam para desvendar os mistérios que tem por trás dessa escola. Então, há lendas ali, histórias aterrorizantes, histórias que datam ali o século XVI, sobre coisas que foram ocorrendo nesse monastério e no próprio internato de Las Cumbres. Então, é uma história ali que vai acontecendo há anos e que eles vão tentando solucionar ao longo do episódio. Então, sim, envolve terror, tem mortes, tem sangue. E tem sim todo um lado, né, dramático, né, desses adolescentes que estão ali presos sem contato com o mundo externo, então eles não têm acesso a celular, telefone, então é tudo bem rígido. Então eles têm que lidar com acontecimentos estranhos que vão acontecendo ao decorrer, né, dos episódios. É uma série que não tem só um mistério, né? Tem vários mistérios envolvidos. Então, é uma série que te prende bastante. Eu acho ela bastante linear. Ela não tem, né, uma queda, ela te prende do começo ao fim. São 8 episódios muito bem feitos. Eu gostei demais de ver essa série. Ela não tem um final. Ela fica realmente ali aberto. Tem um mistério ali que é desvendado, mas o grande mistério mesmo, a grande história que é o pano de fundo dessa série, não tem ali, né, uma resolução. Então fica realmente aberto o final. Mas o legal é que essa série já foi renovada para a segunda temporada. Então a gente pode esperar continuar a história, né, desse mistério, o que acontece ali por detrás desse internato, desse monastério e todas essas histórias aterrorizantes que vem acontecendo ali desde o século XVI. Talvez o rostinho mais conhecido dessa série seja a Mina El-Rahmani, que interpretou a Nádia em Elite e agora ela faz a professora Elvira. Ela, assim, no início não aparece muito, mas com o tempo ela vai ganhando destaque e acredito que numa segunda temporada ela vai ter mais destaque ainda, né, por tudo que veio a ocorrer nessa primeira temporada. Então, é uma série que vai te prendendo mesmo, muito legal de se assistir. Eu gostei demais, porque então é uma série só de terror, só de mistério, tem dramas e tem várias coisas ali acontecendo, não é um mistério só. Então, tem várias coisas acontecendo ao mesmo tempo. Então, além de eles tentarem desvendar esses mistérios, eles têm que tentar não ser pego pelos professores, para não ficarem de castigo. Então, é uma série de coisas que vai movimentando essa história super legal e que eu recomendo. Essa série é um remake do El Internato de 2007, né? Então ela foi atualizada para os dias de hoje, mas trata sim de um remake. Eu não vi essa série El Internato para falar um pouco, né, sobre as diferenças, mas eu gostei muito dessa série, O Internato de las Cumbres. Super recomendo para quem não assistiu lá na Prime Video correr para assistir, porque agora eu vou entrar na zona de spoiler. Então, fica para sua conta e risco seguir, porque agora eu vou falar da série com spoilers.
Bom, a série, a gente tem vários ali desdobramentos nessa série. Então, o primeiro mistério ali é o sumiço do Manuel. O que que aconteceu com o Manuel? Já que um cara ali com um capuz, né, uma máscara, no caso, de corvo, pegou ele. Então, a gente vai tendo esses desdobramentos da Maia e do Paul tentando descobrir o que que aconteceu com o Manuel. A Adele não quer muito entrar nisso, ela tá assustada. E tem todo também ali o mistério da Inês, que perdeu a memória num acidente. E a história da Inês é assim, bastante complicada, porque eu não sei muito bem entender essa parte dessa história. Porque ela perdeu a memória. E o pai dela colocou ela ali nessa escola para ela tentar recuperar. Só que a gente vai vendo flashbacks do Leão, que é o namorado da Inês, pelo menos quando ela estava ali em Lisboa. Então a gente vai tentando entender um pouco da história dela, porque a gente depois descobre que ela morreu. A Inês morreu no acidente. Pelo menos é isso que diz ali nas notícias. E a gente tem duas possibilidades para isso. Realmente a Inês morreu, a filha, e ele pegou essa menina que sabe de alguma coisa e colocou ali no lugar, porque ela viu alguma coisa, né, e tá querendo que ela não se lembre. Essa é uma possibilidade. Ou ele forjou a morte da filha para ninguém saber que ela está viva, para protegê-la. E assim é bem esquisito porque a casa dele fica ali no meio da floresta, próximo, né, até o internato. E também não mostra fotos. Ela quer ver a foto da mãe porque ela não se lembra de nada. E ele não quer mostrar. Ele diz que tá muito cedo, que ele não vai conseguir ver as fotos. Mas eu ainda acho muito estranho algumas ações dele. Aí ele fica falando se ela se lembrar, me avisar. Ele fica tentando controlar muito e colocar ela aí no internato, que é para pessoas, vamos dizer assim, disciplinadas, problemáticas. Uma menina que perdeu a memória vai fazer bem colocar ela ali. Então, assim, eu tenho algumas ressalvas enquanto a ele ser o pai realmente da Inês. Aliás, eu acho que ela talvez não seja a Inês, né, no caso. Mas fica esses questionamentos. E ela fica tendo ali uns sonhos e umas visões, né, com pessoas mortas, que tem tudo a ver ali, né, com os rituais. Não sei se é de um culto ali dos corvos, a gente não sabe exatamente o que se trata. Ela até desenhou, né, uma menina sem os olhos, igual que aconteceu com a Alva depois. Então parece que ela tem uma ligação, né, com esse grupo ali dos corvos. Ou ela fazia parte, ou ela viu, né, essas coisas acontecendo. Outra coisa que me incomodou muito em relação à Inês é o Leão, que é visivelmente muito mais velho do que ela, se ela realmente foi Inês. A Inês é uma adolescente e ele é um professor de música. E eles se relacionaram ali em Lisboa. Ele foi para esse internato atrás dela. E o pai vê, reclama, diz que não quer ele ali, né, com a filha, que se aproxime dela e tal, mas ele não expulsa ele do internato, ele se mantém ali como professor. E isso já me criou uma suspeita, porque assim, se ela realmente é Inês e ela é adolescente, isso é pedofilia. E por que que o pai não colocou ele ali para fora, não expulsou ele do internato? Porque ele tem poder. Ele é ali um dos investidores, ele tem muito ali poder, né, com a diretora. Então fica esse, aí um pé atrás com essa história. Será que ele e o Leão têm alguma ligação? Será que eles têm alguma ligação ou esse grupo dos corvos, que a gente vê o mesmo símbolo do grupo dos corvos, né, tatuado no corpo do leão. Então fica todas essas questões, porque a história da Inês eu acho mais complicadinha de se entender mesmo, porque são várias coisas que a gente vai percebendo, que a gente vai criando essa dúvida se realmente ele está tentando proteger a filha, dizendo que ela está morta, porque ela está sendo procurada por esse culto, né, dos corvos, ou se realmente ela não é filha dele, viu alguma coisa, e para ele não ser exposto, ele colocou ela ali no internato. Porque ele colocou realmente ela ali no internato para isolar ela, né, do mundo, para ninguém saber que ela está viva ou que ela não é filha dele. Então a gente tem essas questões em relação à Inês. A Maia, né, que está ali tentando
saber o que aconteceu com o Manuel, que o Manuel foi sequestrado. Ali a gente viu, né? Eles tentaram ali fugir, não deu certo. Ela fica com raiva ali quando acha a carta, mas o Paul diz que não, que ele tá pedindo ajuda. Então eles vão tudo ali investigando, eles entram ali na biblioteca à noite e vão descobrindo toda essa história sobre o grupo dos corvos. Então eles vão investigando, ao mesmo tempo que eles não podem ser pegos, porque senão eles vão entrar ali em castigo, e em castigo severo, eles vão pra cela, eles ficam ali sem comer. É bem ali problemático esse internato, porque os castigos são bastante pesados. Eles ficam ali na chuva bastante tempo, então é bastante problemático esse internato. Sem falar em todas as questões envolvendo ali a Elvira, né, que é a questão ali dos remédios, essa empresa farmacêutica que está usando os adolescentes como cobaias. Então fica todas essas questões, a Elvira agora tá arrependida, ainda mais com a morte do Elias. Gente, eu sabia quando Elias parou ali, próximo naquele precipício, né, naquela parte quebrada, ali em ruínas do monastério, que a Mara ia empurrar ele, e não deu outra nela, né, não quer ser pega, a diretora, né, que sabia que ele ia entregar ela, que ela ia acabar sendo preso. E ela fica ali, né, falando que eles têm que se ajustar à sociedade, que eles são maus elementos, são escória da sociedade, e ela fazendo um monte de coisa errada também. Então, né, uma hipócrita que só. Então, existem todos esses mistérios ali envolvendo as mortes. A gente teve ali a morte da Alba, a gente teve a morte daquele guarda florestal que a gente achou que era o Manuel, porque era só uma pegadinha, o Manuel tá vivo. Ele acabou ali ajudando a Adele a se soltar, mas ele ainda continua ali na floresta. E a gente agora tem que descobrir realmente quem está nesse grupo dos corvos. A gente logo pensa no Leão por causa ali, né, da tatuagem, mas não necessariamente pode ser outra pegadinha ali da série querendo enganar a gente. Mas a gente tem que entender o que está acontecendo real ali, porque tem mortes acontecendo ali no final. A gente vê que a Rita, que chegou a namorar a Adele, acabou também sendo morta. Então a gente tem essas questões ali, esses assassinatos, o mistério do sumiço do Manuel, que ficou ali trancado num negócio totalmente esquisito, né, em cárcere privado, ele só recebia comida de cima até que ele conseguiu ali fugir. Então a gente tem essas questões muito mal resolvidas na série e que fica praticamente tudo em aberto. A gente só descobre realmente um negócio ali, né, da farmacêutico, dos remédios que estão dando para as crianças sem o consentimento dos pais. Então é que o Elias acaba pegando, a Elvira confessa, mas de restante a gente tem várias coisas em aberto. O mistério ali da Inês, será que ela é Inês ou não? E o pobre mistério ali do grupo dos corvos, que é o pano principal ali, né, de fundo, que tem coisas que datam, né, do século XVI. E uma coisa que a gente tem que pensar, porque são coisas que vêm acontecendo ao longo do tempo, mas elas acontecem de quanto em quanto tempo? Porque a mãe da Alba, ela não sabe disso. Quando ela vê a filha morta, ela não relaciona o grupo dos corvos, mas a avó sim. Então é algo que acontece, que algumas pessoas já sabem. A gente sabe que os padres ali do monastério, eles lutam contra esses grupos, né, dos corvos. Então eles tentam ali parar e impedir essas mortes ao longo desses anos. A gente não vê eles efetivamente fazendo isso na série, mas a gente sabe pelas pesquisas, né, que a Malha e o Paul fizeram. Então a gente tem todas essas questões de quanto tempo que isso vai acontecendo, porque a diretora parece não saber dessas coisas. Há quanto tempo que está aberto ali o internato de Las Cumbres? De quantos anos que isso acontece? Porque a avó ali da Alba, ela sabe desses acontecimentos. Ela fica ali avisando que eles têm que ser parados, que coisas ruins vão acontecer. Então, ela sabe desse grupo dos corvos, vem fazendo ao longo dos anos. Mas a filha não. Então, quer dizer, tem ali um hiato de 20 anos, ou mais, ou menos. Quanto tempo que eles ficam ali parados, de quanto tempo eles agem? Porque é um grupo que age de vários a vários anos. Então, assim, já faz bastante tempo que eles vêm fazendo isso. E por que que eles fazem isso, né? O que que eles estão tentando, né, conseguir através desses rituais? Isso eu acho que é a maior questão da série. O que que eles querem, né, com essa morte?
Eles matam só por matar? Ou tem algo a mais por aí? Bom, mas além disso, óbvio que a gente tem ali o drama, né? Da Amélie, que namorava o Manuel, ficou com o Paul. A gente tem a carga dramática mesmo da história do pessoal que se sente ali abandonado no internato. Então, é uma série que tem sim esse lado dramático que eu gostei, desses alunos tentando fugir, deles não aguentarem mais, desses castigos horrorosos, desse carga toda pesada do internato, porque ele é muito rígido, você não pode fazer nada. Então, é bastante pesado esse local, os castigos são péssimos. Então, tem todo esse lado, esses mistérios, essas mortes a serem, né, resolvidas, e espero que sejam desenvolvidas, né, esses mistérios melhor numa segunda temporada. E como eu disse, eu gostei demais dessa série e quero logo a segunda temporada para entender o que está acontecendo. Eu sei que ainda vai demorar um pouco, porque foi confirmada há pouco tempo a segunda temporada, mas fico feliz porque aquele final, né, no que não explica nada, só diz que o Manuel tá vivo, né, a gente fica ali querendo saber realmente o que está acontecendo. Tem várias coisas abertas ainda na história que a gente precisa de respostas, e eu estou ansiosa para essa resposta, para realmente entender um pouco quem é esse grupo dos corvos e o que que eles querem fazer. E aí, o que que vocês acharam dessa série? Vocês gostaram do Internato de las Cumbres? E o que que vocês esperam para uma segunda temporada? Coloca aqui as suas teorias e vamos discutir mais um pouquinho sobre essa série espanhola maravilhosa que eu adorei da Prime Video. Bom, eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like, que é muito importante para o crescimento do canal e para esse vídeo chegar a mais pessoas. Muito obrigada por assistir o vídeo até o final, até o próximo vídeo e tchau!